Bom, eu tô aqui na chácara aqui. Taquei fogo esses dias aqui numa pilha de madeira, esses caiados aqui, precisou limpa, né? Pra poder trazer terra aqui, jogar aqui. Pra terminar de entupir aqui. Daí aquele dia pegou fogo aqui, né? Agora dá pra ver bem o estrago que fez aqui, ó. Abriu um buracão. A sorte é que a água tá aqui perto, né? Com a mangueira ligada já. Eu tava preocupado, na verdade, dessas faísquinhas e lá no mato, lá, ó, que tá seco também. E daí a mangueira tava ali. Daí acabou pegando fogo aqui primeiro, então já tava mais perto. Mas já a gente vai estar tampando esse restante do buraco aqui, trazendo terra pra cá.